Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Soldado inimigo a caminho. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Battle Royale. Marca um ponto para sua equipe, soldado. Tem gás se aproximando rapidamente. É melhor seguir para a zona segura. Hostil chegando na área. Olho no céu. Boa luta. Hora de voltar para a base para a instrução. Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Soldado inimigo a caminho.
Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Atenção. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Pessoal, vamos trabalhar. Vante inimigo acima. O tempo está acabando. Vai para a área marcada. Deixe o volante comigo. Vante inimigo acima. Boa luta. Hora de voltar para a base para a instrução. Vinte e cinco restando. Olho aberto. Verifiquem armas e equipamentos. Os aviões estão se preparando para a mobilização. Chega de aquecer. Fique no aguardo para a mobilização para o Warzone.
Royal. Muito bem, soldado. Marca um ponto para sua equipe. Atenção. O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Mas a gente vai voltar para terminar o trabalho. Seguindo. Ih, saiu do castigo, foi? Pratiquem enquanto podem. A gente vai mobilizar daqui a pouco. Soldado inimigo a caminho. Inimigo chegando na AO.